Esperar chegar. Está uhum. funcionando agora? Pessoal, vocês podem sinalizar se vocês estão ouvindo agora? Por favor, aí no chat. Estou acompanhando o chat aqui e eu já estou vendo se dá algum sinal. A Ana Paula mandou Boa tarde. Ah, legal, agora foi, beleza, ufa, Não leve sustinho aí no começo, é, obrigado pela paciência, pessoal, obrigado quem sinalizou aí no chat, é, novamente apresentando aqui esse webinar, realmente quero agradecer todo mundo que está participando aí com a gente, está sendo muito legal fazer todos esses webinars, compartilhar conhecimento com vocês. Hoje eu trouxe aqui para falar com a gente o Diego Cordovez, ele é cofundador da bittime ele é apresentador do Cash for Closers também. E a gente vai falar sobre um tema super necessário nesse momento que a gente está passando, que é sobre como motivar o seu time de vendas, tá? Então conteúdo naquele mesmo formatinho, voz da consciência o Henrique está falando aqui conosco, ele que analisou que a gente estava sem o áudio e no final a gente vai abrir para perguntas, o Henrique também vai passar perguntas para a gente, é, mas para iniciar eu quero pedir para você, Diego, se apresentar, falar um pouco aí do seu trabalho. Legal. Obrigado, Lucas, mais uma vez. Um prazer estar aqui é, é. conversando com, com a audiência de vocês da Plumes. É, como tu mencionou, parte da minha missão como profissional é espalhar conteúdo sobre site Insight Sales. Né? A gente já tem o um podcast, o Cast for Closers, há quatro anos. Talvez as pessoas estejam mais acostumadas com a minha voz do que com o meu rosto, mas enfim... Nas mídias sociais, agora é tão, é tão presente quanto, né? E é um prazer estar aqui. Para quem já me conhece, é um prazer ver vocês de novo aqui na transmissão. Mas para quem não me conhece, meu nome é Diego, sou um dos fundadores da MeTime. E a gente tem um software para Inside Sales. Na verdade, a gente é uma plataforma, a gente junta software, serviço, consultoria, treinamento, enfim, para que a sua empresa venda mais com Inside Sales, que é esse palavrão, essa venda remota que todo vendedor, a partir do coronavírus, teve que fazer. Que é ir para casa vender via videoconferência, telefone e e-mail. Né? Então, é, temos um podcast sobre isso, um blog, uma pesquisa nacional sobre o assunto. Há quatro anos ela sai também. Vou trazer dados dela aqui. E, cara, é um prazer falar sobre motivação em vendas, que é um tema, é um problema, especialmente em tempos difíceis, não só por pandemias. A gente nunca passou por uma e motivação continua sendo um problema, né? Motivação flutua, vem, e vai. E a gente precisa conversar a respeito, tá? De, deixa eu adiantar que as, as respostas talvez não sejam o mais popular possível, possíveis, mas é, eu vou ser sincero, prometo ser sincero e honesto aqui sobre a minha a minha ideia e já conversei com muita gente sobre motivação e como a gente deixa times mais produtivos a partir dela, tá? Se em alguma das respostas você não gostar, me chama no LinkedIn. Me aponta quais delas não funcionaram para você, mas eu prometo ser transparente aqui com, com esse assunto que envolve bastante mito e bastante fato a respeito disso. Olha, legal demais, obrigado aí pela apresentação. É... Bom, a gente, eu vou ser um mediador aqui da conversa, a gente abriu para esse webinar em específico um formulário para todo mundo que se inscreveu, mandar suas perguntas para o Diego. A gente vai responder essas perguntas ao longo do conteúdo, além de várias outras tá, que a gente preparou para mostrar para vocês. Então, bom como você muito bem introduziu, Diego, o é, tema motivação de vendas nesse momento, né, na única pandemia que a nossa geração passou e está passando, é um tema muito atual, é um tema muito importante é, para gestores, até para os próprios vendedores também se automotivarem, e a gente vai seguir nessa linha. Para começar, para dar o pontapé inicial, eu queria que você explicasse, por favor, para nossa audiência o que, que você considera a diferença entre motivação e disciplina no time de vendas. Boa. Esse é um conceito que o Yoko que o Willink, é, o Joko Willink, ele é um ex-comandante da marinha, dos Navy SEALs, e no livro dele, Extreme Ownership, que significa responsabilidade extrema, ele fala muito sobre. O senso de motivação e disciplina. E, cara, é, é, já fazia sentido, mas a primeira vez que ele descreveu em palavras foi: putz, é isso, sabe? É, e ele diz o seguinte, cara: motivação ela é basicamente um sentimento. E todo sentimento vem e vai. Tu pode acordar um pouco mais triste, um pouco mais feliz, é, de bom humor, de bom humor. Sentimento vem e vai. E toda vez que tu toma decisões na tua vida com base no teu sentimento, tu normalmente erra, porque ele muda. E aí tu se arrepende da decisão que tu tomou. E, e o que ele diz que é disciplina é a, a, o hábito que tu tem de sair da inércia, de fazer o que é preciso ser feito. E deixa, deixa eu dar um exemplo claro: quando você pensa em motivação, você pensa assim, eu estou bem, eu estou feliz o suficiente ou não para fazer meu trabalho. E a disciplina é eu vou fazer o meu trabalho independente do meu estado de humor, porque eu sei que ao final a recompensa vai vir. A alegria desse trabalho vai vir, entendeu? Por mais que naquele momento ele não pareça a melhor alternativa, estamos em pandemia, etc. É, ele vai te dar alegria. Deixa eu te dar um exemplo. Eu, sem exercício físico, sou um rabugento, um cara mal-humorado. Eu não funciono, tá? Eu treino triatlon e eu tô acostumado a treinar 10, 11 horas por semana. No começo da pandemia, bagunça, a gente mora em 5 aqui em casa, né? Live do Jorge Mateus, churrasco, beleza vai perdendo a novidade, tu vai entrando num buraco mental de falar, cara, não tô convivendo com mais ninguém. A gente sai para ir no mercado só, a gente está em lockdown desde o começo. A gente respeita bastante os nossos amigos aqui tem é, grupo de risco, então a gente está em lockdown só indo no mercado, basicamente, tá? E coisas da empresa. É, cara, a gente falou, pô, depois que vai que vai passando aquele sentimento de novidade tu precisa de disciplina para vencer a inércia, tá? E aí, deixei o treino relaxar, perdemos as provas, né? Perdemos todos os, as provas do calendário saíram do mapa. E aí tu fica se questionando, cara, será que eu tenho energia para treinar 10, 11 horas por semana sem fazer prova, mas não é a prova que te trouxe ao, ao esporte, sabe? E exemplo, pessoal, mandei mensagem pro meu sócio, falei: "Cara, eu me entrei no maior buraco mental da quarentena, eu não tô me sentindo bem. A gente pode dar uma conversada?" E ele me conhece tá? desde 2006, a gente trabalha juntos, né? Ele falou, cara, urgente, não sei se tu percebeu, mas precisa voltar a treinar, cara. Então, o teu humor não tá, não tá a mesma coisa. E semana passada, isso foi recente, tá? Eu falei, cara, dane-se a... e choveu, fez frio de aqui em Floripa. Eu falei, eu vou cumprir a minha planilha inteira. Então, foi a disciplina de sair da inércia... De falar, cara, eu vou treinar. Acordei tarde no domingo, tive que fazer o treino das seis às nove da noite, que são três horas de pedal. Fiz, fiz porque eu sabia que a barreira mental era maior do que a física, entendeu? E uhum. eu precisava daquilo, daquela disciplina de sair da inércia para ter o que eu precisava, que era aquela sensação de missão cumprida, de falar: putz, eu estou evoluindo, a minha saúde física está em ordem. E, e o raciocínio é mesmo. O vendedor, para ele fazer X reuniões no mês, ele precisa fazer ligação. E quando você foi para casa trabalhar em home office, a tua disciplina de fazer as 40 ligações dia para conseguir as 100 reuniões no mês, as 40, 60 reuniões no mês, é, essa disciplina foi atacada. Porque tu acorda do lado da tua cama, do lado da tua mesa de trabalho, e aí a disciplina de fazer o que tu precisa, que são ligações telefônicas para ter as reuniões que tu precisa, é atacada. Logo, se você não tem as reuniões que você precisa, você vai sofrer então quando vem uma pandemia ou vem uma, um, um evento crítico que te tira do sério normalmente ele ataca a tua disciplina de fazer as coisas que tu não quer fazer mas tu precisa fazer entendeu porque elas são hum. boas hábitos existem para isso certo tu levanta da cama escova os dentes porque a tua saúde a tua higiene precisa ser mantida não necessariamente tu quer levantar da cama para treinar ou para trabalhar quando tá frio quando tá o mundo tá desabando em vento e chuva. Paciência, cara. A empresa precisa ganhar dinheiro, você precisa bater suas metas. Então, disciplina de sair da inércia, entendeu? É muito maior e muito mais importante do que eu estou me sentindo bem. E as pessoas tendem a eu só quero me mover se estou me sentindo bem. E é aí que as coisas não andam, porque a quarentena ou qualquer cenário assim testa a sua disciplina e a sua o seu comprometimento de sair da inércia, entendeu? E quando tu sabe a diferença entre ambos, tu deixa todo o mau humor e esses sentimentos transitórios passarem, e tu segue em direção ao que tu precisa fazer, que são ligações para ter as reuniões, que são mandar os e-mails que tu precisa, que são motivar e conversar com alguém mais jovem que está passando por dificuldade, entendeu? Conversar com um vendedor parceiro seu que está tendo um mês difícil. É, tu sai da inércia, entendeu? E a partir daí as coisas andam. Pô, legal demais. A relação aí que você é, estabeleceu entre disciplina e motivação pode ser atrelada à razão e emoção, né? Motivação seria a emoção, outra disciplina seria a razão. Exato. As andam bem juntas, né? Bem juntas. Você é um ser humano só, você não consegue dissociar ambos. Só que você tem que decidir quem ganha, entendeu? Você tem que decidir qual mente você dá ouvidos. Isso é isso é bizarro de eficiente. Você dá ouvidos ao mimimi e eu dei, tá? Por, por meses. Puts, mas eu não tenho nem prova no horizonte. Ah, mas, mas isso? Mas e aquilo? Mas isso, e isso? Nada daquilo é o que me trouxe ao esporte, sabe? Era o prazer de aprender a nadar e o mar tá aqui do lado. Então, sabe? Por que, que eu não tô indo nadar no mar, que é uma coisa que eu gosto de fazer. E, bom, tem uma quarentena, né, no meio, mas as coisas que fazem sentido para mim são importantes e por que que eu tô dando ouvidos àquela mente que está me sabotando entendeu a não fazer uhum. as, as ligações que eu preciso a mandar os e-mails que eu preciso a preencher o CRM como eu deveria a todos os pequenos hábitos que fazem a tua venda acontecer ou não entendeu uhum. Pô, legal demais é, e pensando não só no âmbito profissional mas até pessoal também é importante que as pessoas tenham uma relação mais amigável com a, a motivação e também com seus sentimentos, né? Então, entender que, pô, tudo bem você se sentir mal ou desmotivado em determinados dias, mas é como você falou, são situações transitórias, né? Não significa que aquilo seja o todo. Então, é tudo bem se sentir mal, tudo bem se sentir triste, tudo bem se sentir desmotivado ou cansado. É, mas é importante entender que é só um momento, né? E que não é o todo. E que aquilo em breve vai passar porque é uma situação transitória. Mas uhum. a disciplina é o que ajuda a sustentar um resultado é, eficiente de longo prazo, né? Sim, com certeza. Legal demais. Bom, é, partindo então para a próxima etapa aí do nosso papo, é, eu queria que você contextualizasse agora essa situação de motivação é, nesses momentos que a gente está passando agora, né? Momento de crise é, mundial, né? Falando assim de da, da pandemia, mas também falando sobre até a crise financeira também. Muitas empresas passam por dificuldades, passaram ou estão passando por dificuldades trazidas pelo pelo momento de pandemia, pelo momento de distanciamento social. É, eu queria que você falasse um pouco, Diego, como que você pode fazer para retomar essa motivação nos momentos atípicos, que nem é o que a gente está vivendo agora. Ótimo. Tu fez um ótimo disclaimer e o meu respeito às operações que quase, quase desapareceram, que não estão conseguindo vender, que o mercado quase sumiu, que a empresa demitiu 80% das empresas das pessoas. É difícil você chegar para um empreendedor que fez isso, para um gestor, para uma gestora, e falar: anda, você precisa se sentir motivado, você precisa encontrar a disciplina. Cara, me dá um tempo, né? Eu, então, toda a nossa sensibilidade o nosso respeito a, a empresas que passaram por drásticas mudanças e, e quase deixaram de desaparecer. Eu estou aqui falando com empresas que têm condição de mudar um público-alvo, de mudar e continuar existindo, beleza? Então, vamos fazer esse disclaimer para a gente não sair. É, Vendendo algo para quem cara, precisa dar um passo para trás, respirar e quem sabe até mudar o modelo de negócio ou partir para a próxima, beleza? Então, é, tirando isso de lado e fazendo esse disclaimer, eu sempre gosto de colocar perspectiva, Lucas. E deixa eu explicar com um exemplo por que perspectiva. A gente tem uma vendedora na MeTime fantástica, tá? Um, uma das pessoas do time que vendeu zero em março. Zero. Sabe o que é zero? Começou com muito negócio no começo do funil, chegou dia 18, tinha cinco negócios de fechamento, mundo entrou em pandemia, é, fechou março estourou, com né? zero negócios. Uma pessoa calma, experiente, veterana, assim, sabe? Uhum. E o meu primeiro instinto foi ir no gestor falar você conversou com ela, tá tudo bem? Acordou? Tá tudo bem? Entendi no final do, do, do funil ela tá tranquila, ela é calma e ela fez história em abril. Então, é, você manter perspectiva que aquele é um ótimo profissional, dar a calma e a sustentação necessária e o espaço necessário, tá? Eu fui para ela no final de abril e falei, cara, é muito bom te ver aqui, onde você tá. Eu não queria é, no começo de abril chegar para você e abordar esse assunto te deixar mais nervosa, etc. Porque eu sabia que tu tinha o que tu precisava para fazer. É muito bom te ver aqui em abril onde você está, parabéns. E cara, que maio seja melhor ainda. Então, às vezes dá o espaço necessário que você precisa dar e perspectiva, né? Não importa o que aconteça, eu acredito em você. A gente acredita em você como empresa e continue pegando, sabe? Então, perspectiva em especial nesses nesses tempos de quarentena são importantíssimas. Eu adoro um post do The Sales Blog do Anthony Ianarino. Eu posso deixar o link para vocês depois, eu lembrei agora, minutos antes da ah. preparação. Chama My Love for the Great Game of Sales, que é o meu amor pelo grande jogo de vendas. E ele diz o seguinte, o não em vendas, ele é um sinal de que você não desvendou o quebra-cabeça na mente do seu cliente. E que quando vendas perde essa leveza e esse jogo esse quebra cabeça você precisa reavaliar se está no lugar certo então é, eu gosto de enxergar momentos assim de crise momentos difíceis como uma ótima oportunidade que você tem para ser melhor entendeu dá para lamentar dá só que você pode enxergar como uma ótima oportunidade de voltar para os seus números, voltar para o seu processo comercial, voltar para as suas métricas, ouvir as ligações dos seus vendedores com mais calma, melhorar as suas sessões de coaching. Você pode aproveitar essa pandemia muito mais. Você não tem o tempo de deslocamento. Logo, você ganha em média uma hora e meia por dia. Em grandes centros, muito mais. O que, é que você vai fazer com essas horas extras por semana? Cara, dá quase um, um outro trabalhador do seu lado te ajudando a produzir, o que você vai fazer com essa hora extra, sabe? É, dá tempo de você ler mais, ouvir mais podcasts, participar de webinars, cursos. Tem um monte de curso dando desconto, tem um monte de curso gratuito na internet para você evoluir ser um profissional melhor. Você sempre pode enxergar é, a situação diferente. De novo do esporte, meu técnico me disse assim: você pode lamentar, ou você pode sair da zona do não e fazer o melhor período de base da tua vida quando tu pegar a próxima prova tu não vai lembrar do Diego que competia daquele jeito antigo entendeu então tu pode aproveitar esse treino para fazer um período é, esse período para fazer um período de treino de base ou de evolução em vendas e outro pode usar como muleta entendeu E, e aí tá o raciocínio entre aquele lá aquela pessoa que assassina que vira que evolui e a pessoa que se deixou abater? Como você disse, não tem problema se sentir mal. Você precisa voltar. E uma das chaves é a perspectiva. Sabe que isso vai passar, que momentos melhores ou mais fáceis virão. Mas se agora está difícil fazer a conexão e conseguir o meu alô, conseguir aqueles 15 segundos iniciais onde a pessoa fala: Ok, vou dar atenção para esse cordovês... É. Reformula o processo ou se ouve falando parece um atendente de telemarketing, alguém que vai dar uma boa notícia, que vai ensinar meu cliente a ser melhor. Se não parecer o segundo está errado, sabe? Como é que é o meu e-mail? Será que se eu se eu recebesse o meu e-mail no monte de e-mail que eu tenho aqui eu leria? Eu daria atenção para mim mesmo. Então, com perspectiva tu tem a possibilidade de mudar e mudar mais rápido e aproveitar esse tempo para mudar é, colocar perspectiva no próprio trabalho é importantíssimo. De novo, a oportunidade de fazer o que pode com essas 24 horas do dia. O meu dia tem 24, o seu, o do Obama, do Trump, qualquer pessoa no mundo tem a mesma quantidade de horas. O que a gente faz, a qualidade do tempo que a gente usa é, e foco a nossa energia, o modo como a gente olha o mundo, isso tudo influencia na tua performance. Só que isso tudo já viu, já disse mil vezes, mil, mil gurus diferentes já falaram isso. O negócio é você ter a inércia para procurar melhorar e botar perspectiva nisso tudo, né? De novo, se meu negócio sofreu 80% de demitir a minha empresa inteira, é difícil falar em perspectiva, né? Mas se você tem saída, se você sentiu queda, mas não impossibilidade, é sinal que o mercado ainda está disposto a te ouvir. Você tem um dever de um, não desaparecer, para não prejudicar seus clientes, que hoje tiram valor do seu produto, do seu serviço, e dois, você tem uma obrigação com seus funcionários de prover e, e deixá-los numa empresa onde há uma segurança mínima, pelo menos, de existência, sabe? Eu gosto de pensar nesses dois clientes, porque eles me fazem sair da cama mais cedo e dormir mais tarde, se for preciso, porque. É ali, sabe? É a perspectiva de tem algo maior do que a metade time acontecendo, sabe? Que é empoderar as operações comerciais que a gente está ajudando. E isso por si só muda a chave. Legal. Pensar na, na causa, né? Que você está. pela qual você está trabalhando. Exato. Muitas, muitos dos empreendedores lembram assim, cara, quando o barco parece que está afundando, cara. Lembra por que você começou, entendeu? A gente teve um 2019 especialmente difícil ali no comecinho do ano, quando a gente percebeu que a nossa estratégia não estava dando certo e a gente teve que demitir 11 pessoas. Cara, foi um inferno, não foi legal. Foi o pior mês, talvez o melhor no, na perspectiva de... A gente, como fundadores da Me time saiu muito melhores. E os, os Diegos, né? Porque eu tenho um sócio chamado Diego também. E, e o Vitor, os três que entraram nessa pandemia entraram completamente diferentes, entendeu? Com calma, com decisão financeira, com controle de fluxo de caixa, entendendo qual é o time, qual a velocidade que a gente precisa crescer, porque o mercado, o nosso, ainda bem, está bem, está melhor, está aquecido. Então, você, como vendedor, gestor empreendedor, é legal você ter essa perspectiva e lembrado por que você começou. Te ajuda também a sair do buraco. Perspectiva, de novo. Legal. É, bom, falando então sobre os porquês, né? O que que você busca lembrar sempre. Ter essa perspectiva de lembrar o que, que você busca ou buscou quando você começou a, a ação. Também tem do outro lado é, a, a importância das metas, né? Então, uhum. é, aonde você quer chegar? E não o porquê necessariamente sim, que você começou. Sim, sim. e eu queria que você falasse um pouco Diego sobre como que você encara a importância das metas nesse processo de motivação em vendas. Legal. É, a primeira coisa que eu quero desmistificar aqui é que meta é algo ruim, meta é algo nocivo ou meta é algo desrespeitoso dado o status que a gente tem de pandemia, e agora qualquer venda tá bom não é, sem lugar para você chegar você se sente preguiçoso qualquer resultado tá bom não existe isso mais sabe é, é legal ter segurança para trabalhar é então uma das primeiras coisas que a gente fez quando foi quando a pandemia começou era fazer cenários e expor explicitamente para os funcionários da Mitame que não tem chance da gente sumir do mapa, beleza? Uma segurança mínima é necessária. Só que, ao mesmo tempo, o Diego o CEO da empresa, meu sócio, falou: "Pessoal, eu preciso de vocês. Eu quero que vocês sejam um pouco mais flexíveis dentro da pandemia. O que é flexível? Marketing pode olhar e encarar nos números se a gente tem outro perfil de cliente que pode ser cliente. Dois." vendas não vai criar mito do tipo não dá para vender para esse tipo de cliente dá sim três ps time de sucesso do cliente pode ser mais flexível pegar fazer um onboarding que é um início né mais robusto para pegar clientes menos educados em inside sales então se vocês esticarem um pouquinho mais o passo a gente é, sai mais fácil da pandemia beleza então percebe como a gente passa a mensagem é, de como o time pode ser mais flexível então, segurança mínima, ok. Mas o vendedor precisa de um comprometimento que tirar a empresa de onde ela está é dele, é a responsabilidade dele ou dela também. Percebe? E eu não consigo fazer isso tirando a meta do seu radar. Porque você vai... Se, se eu tirar o sarrafo, o, o, você não vai pular. Você simplesmente vai falar que ficou fácil demais. Vai deitar sobre aquele colchão do salto em altura. Você não vai pular. Eu vou te deixar um profissional preguiçoso. Eu não posso fazer isso. O mínimo que eu posso fazer... É manter uma régua mínima para que você pule, tá? É... Vai surgir a próxima, que é... Pô, mas e a pandemia? O que, que ela fez? Como é que eu dimensiono a minha meta tendo em vista a pandemia? Ótimo. Porque vai, tá? É certeza que a pergunta vai, vai surgir. A pandemia é uma ótima sim, oportunidade para você ver. Quantos leads, por exemplo, quantas oportunidades, quantas reuniões você está fazendo em média, em menos, ou para mais? do que o passado. O que, que o teu time comercial conseguiu fazer com essas x reuniões a menos? Tá, perdi 20% das reuniões e estou fazendo 10% a menos do resultado financeiro. Ótimo. Podia ser 20% a menos, né? Podia ser uma relação igual. Beleza. Talvez essa seja a nova régua, entendeu? Então a gente já tem. No começo essa pergunta ela era extremamente difícil de ser respondido porque a gente não tinha histórico. Agora, se a pandemia começou em março e a gente está no dia da gravação quase em julho, eu tenho três meses de histórico. Beleza? O que eu fiz nesses três meses? Qual a média de oportunidades que o meu time conseguiu contato? Porque muitas empresas ligaram o modo de defesa e não querem falar com ninguém, certo? Dada a incerteza. Beleza? Com 20% a menos, com 30% a menos de reuni de reuniões ou de leads quanto de venda eu consegui fazer ótimo então aquela projeção que eu estava fazendo vai ser em média só com base nesses três meses de pandemia 20% por cento menor e aí fica algo é, razoável com o que você fez nos últimos três meses e não fica fácil demais o então, vendedor bater a meta no primeiro mês do trimestre e, e querer tirar férias depois né? porque a gente precisa como Seres humanos de algum nível de desconforto, tá? Porque sem desconforto ou sem um nível mínimo de crescimento, e aí que eu entro que a meta não é nociva e nem desrespeitosa, ela é algo necessário para tu performar o mínimo, sabe? E aí ela tem que ser coerente com o teu histórico e aquilo que você consegue fazer. Eu não posso esperar dos meus vendedores 20% a mais de conversão para superar. A, os 20% a menos de oportunidades para, no máximo, torcer para igualar. Não faz sentido nenhum. O que, que os vendedores vão fazer de diferente para performar 20% melhor? Você está querendo, sabe, algo injusto. Agora, se eu tenho mais tempo para ouvir as ligações deles e melhorar o processo, melhorar o discurso, será que eu não consigo fazer 3, 5% a mais mês a mês? Opa, talvez seja factível. Beleza. Então, nós vamos ao final do terceiro mês de pandemia já estamos mas ao final do sexto mês de pandemia tomando a partir de agora beleza eu quero estar tá ali em termos de prospecção 15% melhor beleza num quarter num trimestre isso talvez seja razoável beleza o que nós vamos fazer melhorar o processo sabe aí começa eu vou compensar o meu desempenho para chegar na minha meta original mas eu não sou contra é, simplesmente mexer na meta isso é razoável, né? Já que eu não posso esperar milagres. Agora, tirar a meta do radar é nocivo, sim, porque tu entra numa zona de conforto que é difícil sair. E tu amolece, entendeu? E como tu profissional, tu não pode se permitir é, não ser cobrado. Não existe isso, porque o vendedor que bate meta sente melhor ainda, entendeu? É um pouco daquela relação do treino. Se eu não tivesse treino para fazer, eu diria: bom, não tenho treino agora se eu treino a sensação de terminar o treino é muito melhor do que a sensação original de quando eu estava começando um treino eu nunca me arrependi de terminar um treino então o vendedor nunca se arrepende de bater a meta o problema é a inércia do começo entendeu é achar que ela é difícil demais ela é e de novo tem os n fatores né para a gente achar que a meta é impossível etc mas se você conseguir mostrar para os vendedores um racional é que... E o histórico, etc., essa vira nova régua. E aí é de novo um time motivado, é, com o espírito certo, perseguindo um número que é racionalmente aceitável, entendeu? Pô, legal demais. É, você falou sobre vários temas muito interessantes aí, é, quando a gente está falando de motivação: é, humanização do processo, né? transparência também, uhum. então dá uma perspectiva para sua equipe. E isso acho que é muito papel do líder, né, e também a racionalidade que é como você falou. Então estabelecer metas e eu acho que isso está muito relacionado também com a importância que você dá para sua equipe, a confiança que você tem nela, né? Então explicar para sua equipe, pô, cara, a gente está definindo essas metas, né, com base no histórico, claro, de uma forma que seja racional, porque a gente confia no seu trabalho, e a gente confia que você pode nos ajudar a sair dessa, a chegar lá então é uma relação de, de confiança e de atribuir um grau de importância também para o vendedor acho que muitas vezes se o vendedor não tem a meta para ser trabalhada ele não se sente importante dentro do processo ele não sente ele não entende por que ele está fazendo aquilo né? então acho que essa questão do grau de importância que você dá para sua equipe também é muito importante no processo de motivação né? com certeza com certeza o o vendedor foi contratado para trazer contas é, se ele não consegue nem fazer isso, ele não é cobrado, cara, ele implode. Como profissional, ele se sente um lixo. Ele fala, cara, eu não estou fazendo o mínimo. Posso, como seu líder, baixar a régua nesse ponto? Vai ser ruim para você e para mim. Eu vou perder você, que é um ótimo profissional, e tu vai achar que vendas não é para você, quando na verdade é. Às vezes as pessoas colocam essa primeira barreira, e ela por si só resulta ou origina uma implosão do profissional que ele não pode fazer, sabe? É um lugar que eu não uhum. posso te deixar ir porque você é melhor que isso, entendeu? É esse o raciocínio uhum. que eu levo. Tu é melhor que isso, eu não posso. É uma falta de respeito com você mesmo se eu fizer isso com a tua meta, entendeu? Porque eu tô dizendo para você, você é um inútil se eu deixar a meta a 10% do que ela era. Não posso fazer isso com você, sabe? Porque eu vou limitar o seu pulo a 10% e você pode muito melhor. E quando você fizer melhor, você vai sentir muito bem. Então, por que eu vou privar você dessa alegria de bater a meta, de bater os 90% que seja, sabe? Se eu tirei só 10%. Mas eu preciso de algum lugar para mirar, entendeu? Eu preciso da disciplina, da inércia, como eu preciso do lugar para eu mirar, entendeu? De novo, o esporte. Você acha que eu estou mirando prova, Lucas, em 2020? Minha pau. Se não tiver a prova Tem que chance. eu tô mirando em novembro, eu vou fazer uma prova aqui na frente de casa. Eu vou nadar aqui na frente de casa, vou pegar a bicicleta aqui na frente de casa, vou correr na frente da minha casa. Eu vou fazer o um meio Ironman dia 29 de novembro, tendo prova ou não. Sabe qual é a minha meta? Tá bem fisicamente para fazer. Não importa se vai ter buzina, se vai ter plateia, eu vou fazer, entendeu? É um, é um outro degrau. Eu não posso traçar a meta, não tá no controle onde Florianópolis vai estar dia 29 de novembro, eu estou em condições de fazer o que eu quero. Percebeu? É exatamente essa mentalidade que o vendedor. Eu não quero saber se o prospect, cara, eu estou na mentalidade de que vou entregar valor e eu liguei com confiança de que eu vou te dar uma boa notícia, Lucas. Você se moveu ou não, é uma outra hipótese. A minha sensação por dentro é eu vou entregar uma boa notícia para você. Tô te ligando uma excelente hora. Então, é, é um pouco assim, sabe? É não se sabotar, para não se implodir muito antes da meta chegar, entendeu? Certo. Tem muito a ver com entender o que está dentro do seu controle e o que está fora, né? Eu já ia entrar nesse nessa temática de como que o próprio vendedor pode trabalhar sua motivação em cima das suas metas, mas é meio que você pontuou, né? É, há coisas que você não controla, como as situações que estão acontecendo no mundo, às vezes até é que sua empresa não pode controlar, mas você tem que saber aonde você pode chegar, né? Você tem que confiar em si mesmo e saber é, o que que você tem como meta, como pessoa, né? Boa. Deixa deixa eu dar um ponto sobre esse aspecto. Você uhum. vendedor controla atividades, você não controla o resultado, tá? Digamos assim. É, tu é da minha equipe, Lucas. Chega para mim e fala, Cordoveze me ajuda a bater meta esse mês, eu não tô conseguindo. E eu falo, meu, vamos lá faca nos dentes, Lucas. Ele só falar, cara, faca nos dentes, eu venho trabalhar com a maior motivação, com o maior senso de urgência do mundo. Eu preciso de mais. E eu falo, não, bate a meta. E fica nessa conversa de louco. Agora, se eu te digo, Lucas, cara, normalmente, Lucas, tu faz numa ligação, num mês, 300 ligações. Você consegue com elas 100 reuniões. Ah, 80, 60 reuniões, tá? É... Deu dia 15 do mês, ou seja, metade, você está a 20% desse número de ligações. Como é que você acha que vai ser teu julho, uh, Lucas? Cara, eu tô com o Matheus na cabeça. Uh, não sei quando vai ser péssimo, né? Por quê? Porque metade do mês você está a 20% de onde você deveria estar. Tá. Na verdade, né? 20% do, dos 50% ali. É ótimo. O que, que você acha de ficar uma hora a mais? Nesses próximos 15 dias, para a gente compensar o número de ligações, para, com sorte, chegar no número de reuniões a mais do que tu precisa e tu ter chance de voltar para a meta. Percebe como eu te dei uma ferramenta agora? Tu vai ficar uma hora a mais fazendo mais ligações para que elas virem reuniões. Claro que nós vamos controlar a qualidade, não tô, eu estou tô deixando a qualidade dessas ligações de fora, beleza? Mas se você tem controle sobre as atividades. Tu tem controle do seu processo. É aquilo que eu falei. Se você deixar a disciplina atacar, a, a, a quarentena atacar a sua disciplina de fazer ligações diárias, tu vai sofrer com o número de reuniões. E sofrendo com o número de reuniões, eu não preciso olhar para o teu mês para saber que vai ser difícil. Porque ou tu vira um mágico e converte o dobro do que do tu convertia, porque tu tá fazendo metade das ligações, ou tu vai ter um mês difícil. Chuta com a. Probabilidade de ser um mágico nas vendas. Muito baixa. Então vai ser um mês difícil. Agora, entendeu? Então o vendedor pode controlar muito bem as atividades que ele faz. Cara, dia 15 do mês eu tô na metade das reuniões que eu preciso. Ó, oh, ótimo. Então, se eu mantiver as conversões, eu tenho chance de fazer. O ideal seria que eu tivesse ali uns 60% do número de reuniões, um pouquinho de folga, né? Para não chegar dia 25%, ter aquele pânico. Então, o vendedor, quando se controla no sentido de atividades e resultados intermediários, que são reuniões, por exemplo, não são vendas, ele, ele ou ela consegue ter muito mais influência sobre o mês, entendeu? Vai chegar dia 25, eu não vou pôr uma arma na cabeça de todos os produtos que te falar, fecha hoje ou eu nunca mais vou repetir essa condição. Aí seu processo te fala um abraço, então. E aí você esvazia todo o seu funil, faz aquele monte de. Né? Começa o mês sem ninguém, tem que prospectar igual um doido, uma doida, para conseguir fechar no mesmo mês e ter alguma saída para bater a meta, o efeito sanfona. Então, o vendedor cuidando muito bem das atividades, ele controla o resultado. Quando ele está só focado no resultado, meta, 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 aí vem o um apavoro, porque normalmente ele não está controlando o que ele pode influenciar, quer é fazer as benditas das 40 ligações dia, sabe? Então é isso, o vendedor, quando controla a atividade, tem não total, mas muita influência sobre o resultado, entendeu? Porque se ele percebe que está um mês mais difícil pela quarentena, ele liga mais, ele incomoda o marketing para gerar mais leads. Ele diz não está fácil, ele incomoda o gestor ou a gestora para ajudar a superar aquele não inicial. Percebe? Por quê? Porque ele tem controle sobre o que está acontecendo no trabalho, ele não está olhando só no dia 30, entendeu? Legal. O trabalho dele vai ser muito mais, falando nesse sentido, é, de favorecer a chegada dos resultados né, e não necessariamente fazê-los acontecer, porque isso está fora do controle dele. Exato, exato. E com, e com mais madura a empresa é no controle de atividades, mais disciplinada ela normalmente é em bater a meta. E aí tu realmente consegue ver reprodutibilidade. Tu consegue ver um mês parecido com o outro. E quando o um mês começa a aparecer com outro, aí a gente tem uma equipe é, motivada, porque a equipe que entra o mês sabendo que vai ter bagunça no final, porque a gente vai bater a meta de novo, entendeu? Então, tu começa a criar um senso de. de tu começa a criar uma inércia positiva, de cara, é só o próximo mês chegar que ele vai ser destruído de novo. Então, tu, tu tem essa disciplina com os números, tu controla melhor a saída. Legal. É, ainda nesse, nesse âmbito de metas, e até trazendo um pouco de uma pergunta que foi deixada lá no nosso formulário, é, eu queria que você falasse um pouco sobre como motivar o um novo funcionário que nunca trabalhou em vendas. E além de como motivá-lo, como definir metas para essa pessoa que é nova no, no setor. Legal. Primeiro, definição de metas. Você decide o que é razoável para a sua empresa, tá? Se você tem um processo maduro, provavelmente você já está lá no ó, primeiro mês você tem que pegar o telefone, fazer 30% da meta cheia, 70% no segundo mês, 100% da meta cheia no terceiro mês, tá? Se você tem um processo mais ou menos é, ou mais imaturo, você vai falar para o vendedor assim: primeiro mês você não pega no telefone, não fala com ninguém, você vai ouvir calls. O que eu recomendo para Liga, é, vendedores que nunca trabalharam com vendas, é ser muito claro sobre o que é ser vendedor. Gerenciar as expectativas do começo. Você sabe como é, que é o trabalho de um vendedor? Você tem algum amigo que é vendedor? Na entrevista, tá? Você tem ideia de como é ser um vendedor? É, beleza. Deixa eu te descrever, Lucas, a vaga de um vendedor. Como é que parece um dia do vendedor? Ele chega, ele pega o telefone, ele para de ligar às 18 horas. Ele. Para de ligar também entre duas a três vezes no dia quando ele tem que fazer uma videoconferência. Sabe como é que é a terça? Igual à segunda. Sabe como é que é a quarta? Igual à terça. Final do mês, dá um agito ali, bater meta ou não. Mas, via de regra, esse é o dia do vendedor. Você está preparado para fazer isso? Beleza. Estou, estou. Ok? Não estou? Ótimo. Talvez venda não seja para você. Talvez marketing seja para você. Talvez, enfim. Talvez desenvolvedor, não sei depende da tua faculdade também, né? mas CS talvez vendas não seja para ti gerenciar expectativas o vendedor já entrou o que eu faço com ele quando põe ele do lado de alguém experiente deixa ele ver o sucesso acontecer isso é uma coisa que a Trish Bertuzzi disse num podcast com a gente e eu nunca esqueci coloca o teu vendedor novo do lado do teu melhor vendedor deixa ele ou ela sentir como é que a venda é feita deixa ele ou ela ver ao vivo como um top performer faz. Quando quais são os hábitos que um top performer tem no começo, no final da ligação, na reunião de fechamento de apresentação de proposta. Ou deixa teu vendedor novo observar a calma do vendedor antigo, observar como ele é contestado, como ele é colocado contra a parede, sabe? Mostra o sucesso e diz: "Tá vendo? Tem como ser feito." Agora eu espero mesmo de você dos próximos seis meses. É, ver o sucesso acontecendo é fundamental para o vendedor não achar que a meta é coisa da sua cabeça. Tá? Mas antes de tudo, eu faria o quê? De novo, gerenciaria a expectativa de como é ser vendedor. E se a pessoa está pronta para isso. Já vendeu antes? Você já fez alguma coisa parecida com o Insights Sales antes? Você está pronto para esse dia a dia? Você gosta de falar no telefone ou você gosta de ficar no WhatsApp? São duas coisas bem diferentes. Nossa geração gosta muito de digitar, mandar áudio e figurinha no WhatsApp. Ligar, que é o que a gente precisa ainda e muito para fazer vendas, a nossa geração não tá tão acostumada assim. A gente já veio se habituando muito ao WhatsApp, né? Então, sim, tem social selling na me time, você vai poder usar o WhatsApp, mas você vai precisar pegar no telefone o dia inteiro até que ele não seja mais um problema, seja parte do teu rosto o telefone, entendeu? Então, quando Legal. você dá essa expectativa do que é ser vendedor, você tem uma reação imediata no rosto ah. da pessoa e você sabe, você talvez queira se enganar, mas você sabe se descrevendo assim, a pessoa tá mais empolgada para chegar no outro dia e trabalhar com a sua empresa ou não. Vendas era outra coisa que ela imaginava, era comissão, era president's club, era viagem para Cancún e não o trabalho duro o roer o osso aqui que a gente come todo dia para que a gente consiga bater a meta, entendeu? E aí colher os benefícios disso tudo. Então, bacana demais o que você pontuou, esses testes aí para fazer com os candidatos novos de vendas e é o que você falou, acho que a reação que ele vai ter em cima desses testes é o que dita como que o trabalho dele pode ser direcionado, né? É, e o que eu diria, tá? Além do mais, não tenha dó de candidato no processo seletivo, tá? É, e o que, que eu quero dizer com isso? A gente tem aqui uma média de entre 20 e 25 profissionais, em média, entrevistados para ser um vendedor me time Isso significa que nós vamos gastar muito tempo com pessoas que não vão ser contratadas. Só que o quê? Eu vendo processos de vendas, eu vendo abordagem de inside sales. Se o meu vendedor for ruim, eu sou uma vidraça. Porque aí o cara fala assim: nossa, o processo da me time que lixo Vou contratar esses caras, se o vendedor deles faz isso. Logo, meu vendedor tem que ser espartano, eu não posso achar um defeito. Cara, né, bons ouvidos porque que eu estou falando. Então, o nosso processo seletivo começa com uma ficha que o vendedor tem que ser ninja para preencher. E aí, na demonstração, o Rui vai ser o pior tipo de prospect possível, porque o, o candidato vai tentar ligar para o Rui e agendar uma demonstração. No final das contas, vai dar certo, o Rui vai ver a demonstração. E aí, ele vai prestar atenção, ele vai te dar um, dois, três pontos de melhoria. Ele vai te pedir para te ligar no outro dia, tentar marcar a mesma demonstração. Beleza? Beleza. Vocês entram na mesma demonstração pela segunda vez. E aí, o Rui vai ser. Ele vai ignorar o que você fizer de errado e ele vai prestar atenção nos dois ou três pontos que ele te disse para melhorar. Se você não fizer certo, é sinal que o teu coachability, a tua capacidade de ouvir um feedback melhorar na hora, isso significa esse palavrão, é baixa. E isso eu preciso num vendedor. Se você fez algo errado, Lucas, eu vou te dizer, cara, não, faz assim. Se você não souber implementar você não valorizar isso, tu vai estagnar em vendas, entendeu? Então, a gente... Maltrata, entre aspas, o candidato para que ele esteja preparado ou preparada para o que é a vida de um vendedor. É não atrás de não. É melhor, melhoria, melhoria, melhoria. Ouve suas próprias ligações sem essa de timidez. Todo mundo está aqui para ser melhor do que ontem. Então, todo mundo ouve a ligação de todo mundo. Percebe se o vendedor está pronto para esse tipo de exposição, de quebra de ego, sabe? Se o vendedor não estiver pronto, não contrata, porque chances são de que ele ou ela não vai evoluir rápido o suficiente, como você precisa. E se o profissional não está disposto a evoluir rápido o suficiente, você não pode se dar ao luxo de tê-lo num time comercial que precisa performar no meio de uma pandemia. Entendeu? Então não tenha dó do profissional antes de contratá-lo, porque o mercado não vai ter dó depois. O teu gestor não vai ter dó depois quando ele estiver na frente de todos os feras que a tua equipe já tem fazendo besteira, com mimimi, não querendo ir por telefone, sabe? Gaste tempo na contratação, vai valer a pena. Legal, isso é muito interessante, né? Gastar tempo na contratação. Muito, muito, muito. Porque senão você vai acabar gastando muito mais tempo depois. E muito mais pra dinheiro. Para treinar, também. contratar errado, demitir, contratar de novo, treinar de novo. Então, sempre com juros. É, eu tenho um professor que ele fala bastante sobre isso também. Ah, sobre é muito mais interessante você demorar no seu processo de vendas do que você fazer as pressas, né? Porque não é fácil, como você falou, uhum. e e muito legal as dicas de processo que você compartilhou aqui. É, bom, nosso tempo ele tá curto, Boa. passando rápido. E eu queria só colocar uma última questão aqui para a gente participar das perguntas. Então, já convido previamente o pessoal aí a deixar as perguntas no, no, nos comentários e a gente vai responder. Mas antes disso, Diego, eu queria que você falasse um pouco sobre competitividade no setor de vendas. Você acha que promover competitividade entre os vendedores é um bom caminho para a motivação? É, eu conversei com o McDoyam. CRO da Rock Content, o Matthew, um hum. cara incrível, duas vezes já no podcast. A primeira vez foi a diferenças entre conduzir uma operação nos Estados Unidos e no Brasil. E uma das coisas que ele me disse que me marcou é o seguinte: o vendedor brasileiro está muito mais disposto a ter recompensas em grupo do que recompensas individuais, do que competitividade individual. Então, basicamente, o vendedor brasileiro não se importa muito se eu vou atropelar você, Lucas. É sim, se eu e você, nossos amigos aqui, vamos atropelar a meta geral, tá? Então tem muito, o vendedor brasileiro via de regra ele é muito mais colaborativo do que o rap americano. Então é legal estimular a competitividade, é se a sua equipe é competitiva. Se você sente que tem dois ou três que vão se sentir muito incomodados com um placar na parede, não sei se é a melhor alternativa. Talvez um placar de grupo na parede seja melhor do que um placar individual, etc. Beleza? Então, promover a competitividade é algo que você tem que dosar bastante e ter uma consciência de como é que é o vendedor brasileiro, como é que é o seu time de vendas para escolher o melhor método. Eu adoro competitividade, mas eu não sei se eu colocaria de fato eu não colocaria todos os times de vendas que eu já conheci para serem expostos com placar individual, etc. Tá? Não é uma coisa que a gente nunca na minha recomenda coisas de olho fechado e isso também não é uma delas, tá? Especialmente porque o vendedor brasileiro ele é muito diferente do vendedor americano, é, segundo o próprio Matt. A gente é muito melhor aqui na técnica, só que a gente liga quase com um senso de pedir desculpa. Então a confiança do gringo é muito mais alta, embora ele seja pior tecnicamente entendeu? Na média, isso um gestor mega foda que já trabalhou lá e aqui, tá? Não sou eu, uhum. mas enfim é, você tem que ver as peculiaridades de cada time antes de recomendar algo a cegas, tá? Eu prefiro nesse caso para times onde tudo sente que tem dois ou três com perfil mais, ou o próprio time todo que é menos agressivo um com o outro e muito colaborativo que as metas sejam em grupo e aí a gente história champanhe quando bater, a gente deu uma champanhe só para a pessoa que virar a chave do 99% por 100% e uma champanhe inteira para o grupo, como uma forma até de colocar um prêmio aleatório e um prêmio comum para todo mundo, é, ou várias champanhes, cada pessoa que fizer uma venda vai lá e tira uma, outra forma legal de incentivar. Cuidem com quanto você quer colocar a competitividade individual e quanto a do grupo, sabe? Quando você cria esse inimigo em comum, que é a meta, o sentimento de, cara, eu vou te ajudar, você tá com pouco lead no pipeline, eu vou passar lead para você, sabe? Isso é isso é foda, tu cria um clima muito colaborativo. Já bati minha meta, tu tá longe da tua, eu tenho dois prospects aqui que eu nem consegui conversar. Aborda você, você começa a ver esse tipo de coisa positiva surgindo, entendeu? E aí as coisas melhoram. Legal demais. Volta bastante no que a gente falou sobre perspectiva, sobre humanização, sobre transparência. Então, você bem citou que você adora a competitividade, mas não significa que essa seja a perspectiva do grupo como um todo. É. É, uhum. Bom, quero partir para as perguntas agora. Henrique, a gente tem alguma pergunta do pessoal? Ah, Boa. É, é, eu vou repetir aqui a sua pergunta. Só a pergunta. Eu vou repetir a pergunta, Diego, porque o pessoal para assistindo não está ouvindo o Henrique. E eu... eu repito para o pessoal saber qual que a gente está respondendo. A Marina, é, Marina Santos, ela falou que fez a flexibilização das metas na equipe dela, trouxe os vendedores para dentro. É, mas a pergunta dela foi como que ela continua motivando dentro da negativa repetitiva dos clientes ótimo. A gente está tendo, sim, muita negativa é, por algumas partes dos clientes e você vai ver muito por aí, Marina, pessoas te dizendo assim ah, como eu vou superar o não é prioridade agora? E para mim essa é uma forma errada de pensar porque tu tá pensando na falta. Olha para os teus clientes de agora, liga para eles se for preciso, para os clientes que estão com você. Pergunta, por que que no meio desse, dessa pandemia, desse mundo maluco, tu ficou liga para quem está assinando agora e fala, cara, no meio dessa pandemia, por que, que tu decidiu assinar agora? Anota esses argumentos e usa com os próximos. Porque seus prospects que não fecham são igual iguais aos seus clientes que não fecharam por alguma condição ou por outra, tá? É, eu estudaria quais partes da minha base de cliente fechava antes da pandemia, ligaria para elas. Por que, que não estão fechando agora? Por que quem tá saindo, está saindo? Ou seja, já vou, vou me munir de argumentos para contrapor, no caso de, é, são os clientes que ainda não entraram, são parecidos com os meus clientes que estão saindo, beleza? Mas eu não focaria na falta, eu focaria na abundância. Onde as pessoas ou as empresas que estão ficando conosco, estão ficando. E por quê? Você sempre pode, e eu não consigo enfatizar o quanto a gente aprendeu, perguntando para os nossos melhores clientes. E eu tenho vários exemplos. Um deles é quando a gente começou a vender para gestores de empresas com mais de 200 funcionários. Eu fiz cinco entrevistas, eu e o Rui, nosso diretor comercial, e a gente aprendeu horrores. Do, coisas do tipo, cordovês, quando eu viajo, meu time não bate meta. Estou com medo de cortes no meu time. É, meu time depende mais de um vendedor só. Isso tudo é o quê? Produtividade de vendas. Dito de várias frases diferentes. Aí, para a gente prospectar essas pessoas, o que, que eu fazia no e-mail de prospecção? Você sente que você viaja e teu time não bate meta, Lucas? Você sente que você depende demais de um vendedor ou de uma vendedora? Nós da MeTime conseguimos ajudar. Um abraço. Sabe? Eu uso as mesmas palavras que os meus melhores clientes usam. Isso é poderosíssimo. Talvez, não, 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 talvez não seja o caso, mas talvez falte isso para a empresa que você está trabalhando. E aí, às vezes, é buscar isso com os gestores de sucesso do cliente ou os fundadores da empresa. Cara, eu quero falar com a maioria dos meus clientes que são bons e estão ficando. Quero saber exatamente por que a pandemia é o melhor momento para eles ficarem ou, para quem está entrando, o melhor momento para eles assinarem. Anota esses argumentos e diz, tudo bem, eu entendo, mas a gente está ajudando justamente nesse momento de pandemia A, X, Y, Z. Repete isso. Testa essa, essa parte, se não, pula para partes da audiência, da tua base de clientes, que estão dispostas a ficar. Procura mais dessas. E não das que estão te dando não. Isso é uma das formas de sair desse buraco, tá? Porque sim, se a gente está tomando não, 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 é difícil motivar alguém que, tá, que conseguia cinco reuniões a cada dez ligações, ou a cada quinze, vinte ligações, e está conseguindo uma a cada vinte ligações, né? É difícil para o vendedor que. Perdeu tanta performance assim, porque o mercado simplesmente fechou as portas. né? Bom, obrigado, Marina, por compartilhar aí sua dúvida. Tem mais perguntas, Henrique? É... Ah, beleza. Is... Ah, perdão. Fala, fala. Ah, só repetir a pergunta, a Isabela colocou aqui uma questão que ela está trabalhando como SDR nesse período de quarentena e ela está prestando serviço para uma empresa pequena, né? Que só tem ela como SDR e o CEO da empresa que é o closer. E ela queria algumas dicas para esse cenário. Isabela, você vai mostrar esse webinar para o seu CEO e vai dizer que não é você falando, ok? CEO da Isabela, você precisa traduzir em palavras. Quais são as coisas que você fala em ligação que brilham os olhos do seu cliente? Você, fundador da empresa, consegue colocar coisas na venda que o seu vendedor, a sua vendedora, no caso a Isabela, não conseguem colocar nos primeiros meses de vida. Ou seja, você, o CEO, tem a responsabilidade de passar tudo que você fala numa venda, tudo que é de valor que você consegue colocar no processo comercial para Isabela num playbook, pode ser em Google Docs, pode ser num guardanapo, que seja para ela usar nas ligações dela. Beleza? E você, Isabela, mantém uma proximidade muito grande do seu CEO, que é a pessoa que vai fazer as vendas, que é a pessoa que consegue fazer a mágica de convencer as pessoas a comprarem a ideia, né? O CEO vende para investidor, vende para família, vende para todo mundo. Então você vai ter a responsabilidade de é, sugar o máximo de conhecimento possível e implementá-los então tudo que o seu CEO disser você anota e testa se o CEO não está funcionando esse argumento aqui, para esse argumento aqui a galera está dizendo isso para esse outro argumento aqui o pessoal está tá tendo uma receptividade legal então vocês dois precisam de uma comunicação muito grande agora, e o seu CEO tem de novo a responsabilidade de traduzir tudo o que ele fala e que as pessoas brilham os olhos, você tem que aprender a falar isso também nas ligações, porque a diferença do SDR do vendedor é que um está mais no começo da venda do que o outro. Então, se o teu vendedor, que é o CEO, te ensinar a falar a linguagem que ressoa com o seu cliente de novo, eu acabei de dar um exemplo disso na pergunta anterior, você vai aprender a fechar essas calls muito melhor. E outra, a abri-las muito melhor. E aí você consegue passar muito mais negócios para frente, mas... Comunicação entre vocês dois agora e sempre, mas agora especialmente você que tem esse primeiro papel de montar é, esse primeiro discurso comercial junto com ele é fundamental. Então, comuniquem-se e se ele achar que é a ideia é da sua cabeça, você mostra esse webinar aqui e diz que sou eu que estou falando, não é ele, não é você. Legal, obrigado, Isabela, pela participação. Bom, a, a gente bateu aqui o horário. É, eu quero fechar agora o conteúdo. E antes disso, eu queria fazer um pedido para quem gostou do conteúdo: compartilha nas redes sociais, compartilha LinkedIn, marca o Diegão, marca a Mitaime, marca a Plumes, para que a gente consiga avançar cada vez mais pessoas, compartilhar bastante conhecimento. Tá? É, bom, muito obrigado a todo mundo que participou. A gente vai mandar um e-mail de agradecimento também com o link para que você possa assistir, compartilhar dentro da sua equipe, também com as referências que o Diego. Citou aqui ao longo do conteúdo, tá? É, e queria dar o um espaço para o Diego se despedir aí do pessoal. Maravilha. Lucas, obrigado pela oportunidade. Eu espero que a gente tenha conseguido transformar um tema que é mega cheio de mitos em algo prático para as pessoas é, fazerem amanhã. Lembrem-se da disciplina, pessoal: a disciplina é fazer o que é preciso, apesar do meu humor. E não é eu estou no melhor humor para fazer o que eu preciso. E isso é radicalmente diferente, tá? Analisem bem, vejam se vendas, apesar de tudo, é para vocês. Eu sei que esse é um momento difícil, mas pense se você está disposto ou disposta a passar mais seis meses assim. Estou disponível no Diego Cordovez, estou assim em qualquer rede social, pode seguir no Instagram, pode seguir no LinkedIn. É, estou à disposição para de repente responder uma pergunta que não foi respondida aqui. É, tem um contrato não verbal, com a, não não escrito com a MeTime de responder todo mundo. Então, tenho obrigação de representar a marca e atender as pessoas. Podem me procurar que eu vou responder. Talvez não com a velocidade, eu vou entrar de férias semana que vem, mas é uma semana só. Então, me procurem, eu estou à disposição para vocês comentarem. Como o Lucas falou, me marquem. Enfim, estou à disposição para compartilhar esse carinho também. E, de novo, é, no que a gente puder ajudar, como MeTime, como software, ou como treinamento online, que a gente também tem para Inside sales é, estou à disposição deixa o cast for closers como podcast para você ouvir aí na sua quarentena e melhorar lavando louça agora que você não pode mais ir pro trabalho o pessoal faz faxina só tomar banho ouvindo não tem ideia dos lugares onde a galera leva o cast for closers então fica aí o, a indicação do conteúdo para vocês consumirem acho que é o melhor cordovês disponível para a sociedade está lá então são conselhos de pessoas que fazem vendas para pessoas que fazem vendas Animal. Muito obrigado, Diego, por compartilhar tanto conhecimento. A gente vai mandar o link do Cash for Closers também para que vocês possam acessar. E, bom, a mesma coisa aqui, eu estou aberto aí para conversar nas redes sociais Lucas Lima, estou lá no LinkedIn, é, sigam a Plumes também, tanto no YouTube quanto no LinkedIn. É, caso precisem de solução de CRM, a gente está disponível para ajudar a sua empresa também. E, bom, agradecer por mais um conteúdo. Muito obrigado a todo mundo que participou aqui conosco. E a gente se encontra no próximo webinar, tá bom? Um grande abraço. Valeu, um abraço, pessoal.